When I was young, I dreamed of freedom. I dreamed of breaking chains. But as you get older, your choices narrow. I want to express my gratitude to all of you who identify with movements against racism, against capitalism, against heteropatriarchy. Gostei. Jesus Cristo. Fala, Roberto. Fala, Roberto. Eu estou aqui. E de Lamar, para de mandar figurinha, senão eu não vou conseguir te entrevistar. É que acabou de receber aqui. Qual é o seu superpoder? O da exposição The Art of the Brick, DC Super Heroes, claramente é transformar adultos em crianças. Olá, boa noite. Metrópolis de domingo no ar. Para quem acabou de assistir ao segundo episódio da série Por Que Odiamos?, uma realização da TVN Discovery, realizada por Steven Spielberg, uma dica aqui. Acho que vai gostar. Acho que vai gostar dessa dica aqui também. É, exatamente. Se chama Our Boys e é uma série baseada em fatos reais, crimes de ódio entre judeus e palestinos, que aconteceram em 2014. O nosso colaborador Caetano Vilela fala mais sobre ela. Lena Jute. Jute Chap. Isaiah Ibn Kaula. Our Boys é uma produção américo-israelense que está no ar na HBO e que merece a nossa atenção. Dividida em 10 episódios de aproximadamente uma hora, ela dramatiza uma história real. Em 2014, três jovens caminhavam por Jerusalém e pediram carona e foram sequestrados e assassinados por militantes do grupo Hamas, a maior organização islâmica da Palestina. Dois dias depois, um jovem palestino foi sequestrado na frente da sua casa e o seu corpo foi encontrado logo depois, totalmente carbonizado numa floresta perto de Jerusalém. Our Boys foca na história deste jovem, que se chama Mohammed, e que ele se tornou um símbolo e ele é um mártir da Palestina até hoje. A série é falada em hebraico e árabe, e é legendada em português, e ela tem algumas cenas que são reais, misturada com algumas cenas que foram gravadas, principalmente as grandes cenas de multidão e dos atentados políticos que aconteceram na época e paralisaram a faixa de Gaza por 7 semanas. Um dos diretores da série, o Joseph Seder, deu uma entrevista no primeiro semestre, no lançamento da série, falando sobre a possibilidade que eles tiveram de ter um outro título. Eles pensaram no começo como Ervas Sem Lar, que era uma referência aos extremistas e aos assassinos fora do padrão para cometer esse tipo de crime de ódio. Mas ao se aprofundar na história, Our Boys ficou um título muito mais visível e muito mais forte, porque é um título com muito mais camadas. E ele disse que também pode ter o significado como se fosse um de nós. Os matadores são um de nós, são nossos garotos. O que essa série faz é tentar calcular como lidar com eles. Nos grupos do WhatsApp e ainda antes no Telegram, tem enrolado mais uma forma de interação, os stickers. Eu chamo de figurinhas, e vocês? Elas são feitas a partir de uma imagem ou frase. Podem ser fofinhas, transgressoras, engraçadas. Eu conversei com 3 usuários fervorosos e até na entrevista cara a cara, a gente não abriu mão de trocar umas figurinhas. Uma pesquisadora que está de olho na comunicação, que estuda semiótica, está muito interessada nas figurinhas, né? Pelo humor, pelo escracho, porque tem que ter humor, né? Sem humor não há solução. O riso tem sempre algo de imprevisível. Uhum. E a imprevisibilidade, ela só acontece se você associa signos à primeira vista disparatados, para criar um sentido outro.
Eu vim encontrar a Manu porque ela tem um álbum maravilhoso. Tô chamando de álbum. Se chama álbum? É um arsenal, um arsenal. É. Quantas figurinhas você tem? Nossa, deve ter umas 300. Tenho bastante. Por que é que você virou uma viciada em figurinha? Você é uma viciada que tem consciência do vício? Sou uma viciada com consciência. Tento me tratar. Responda pra mim, você conseguiria viver sem ter stickers agora? Se comunicar sem sticker? Responda. É a mesma reação. Acabei de mandar. Deixa eu ver. Esse cachorrinho assim. Acho que não. É quando você quer falar umas coisas, você não tem coragem de falar, você não tem coragem de escrever, de meu, porque senão fica muito formal. Você escreveu, pô, a Manuela pensou, a Manuela escreveu, a Manuela mandou. Figurinha não, a Manuela já mandou, pode ser uma verdade, talvez não, uma coisa meio entre linhas, assim. E a figurinha ajuda a ressignificar muitas coisas, sim, né? Sim, completamente. É. Conforme a gente vai se comunicando, a gente quer trazer um sentimento pra essa linguagem. Com uma imagem junto com o texto, traz esse novo significado, né? Você me mandou de um menininho aqui pensando. É. Que menininho será não esse, não faço gente? A menor ideia. Manu, será que a mãe dele quer que a gente passe isso pra frente? Né? Isso é o mais bizarro, isso eu acho. Isso não é muito louco, da imagem? A gente não sabe quem é, né? A gente não sabe quem é e fica passando pra frente. Muito disso vem do que é produzido na internet mesmo. Então, eu acho que é mais a reprodução do assunto que tá bombando, assim. No caso do WhatsApp, tem uma característica que é a natureza desta rede social. Apesar de ela ser pública, ela não é aberta, você não sente que a natureza dela primeiro é essa troca de um para um. Eu tava numa ressaca horrível, eu abri a mensagem e falei assim, não. Eu tô apaixonada, sério. Ai, esse... Amada, você viu? Amada, aí, meu, mais legal que fizeram derivações dele, então tem ele gringo. You said she's scared of me? As figurinhas, elas guardam uma irmandade, uma intimidade com meme. E é transgressivo, né? Claro, pode ter alguns stickers que pode ofender a sensibilidade de alguns. Mas tem muitos que eles são engraçados sem ofender a sensibilidade de ninguém. Como tem aquele do Roberto Carlos, né? Jesus Cristo. Fala, Roberto! Fala, Roberto! Eu estou aqui. Vou te mandar uma que eu amo. Pai, vem me buscar. Bom, eu gosto muito de usar reações de animais, assim. Você usa pra que situações, cachorrinho? Esse cachorrinho, assim, quando alguém fala, tipo, Manuela, você não vai bem na prova, fica assim, ó. Tá duvidando de mim? Deixa eu te agradecer, eu quero te agradecer, claro. Inicialmente. Esse é um clássico meu. Foi um prazer. Ai, gente, tô me sentindo com essas figurinhas. Vou dar um coração. Você arrasou muito, lacrou. Até a próxima. Amei os da Frida Kahlo. Você não tinha esse? Esse não. É, consegui passar uma figurinha que ela não tinha. Não tinha. Eu tenho pouca dessas figurinhas, tem que mandar mais pra mim, Didi, ok? Tá. Bom, a Helen Mirren, que eu não sei se tem figurinhas ou não, ela é certo que não nega mesmo a sua majestade. Não à toa, a atriz interpretou a Rainha Elizabeth I em uma série de TV, ganhou o Oscar por interpretar a Rainha Elizabeth II no cinema e agora encarna mais uma monarca na nova minissérie da HBO, Catarina a Grande. A imperatriz exerceu o poder supremo na Rússia durante quase metade do século XVIII. E essa é a dica de hoje do nosso colaborador, Tony Góes. When I was young, I dreamed of freedom. I dreamed of breaking chains. Catarina II, imperatriz da Rússia, foi uma das mulheres mais poderosas de todos os tempos. Ela era uma princesa nascida na Alemanha, chamada Sofia. Mudou de nome depois que casou com o czar russo Pedro III, que ela mesma depois num golpe de Estado. E aí ela reinou sozinha durante mais de 30 anos. Do you know what I hold in my hand? Absolute power. Transformou seu país de adoção numa grande potência, estendeu os domínios russos até o Alasca, na América do Norte, modernizou o Estado russo, deixou ele mais
europeu. E ainda entrou para a história com uma fama meio de devoradora de homens, o que é meio discutível. Bom, essa personagem tão interessante gerou duas séries que podem ser vistas no Brasil nesse momento. Uma delas está na plataforma Mais Globosat. É uma produção russa, falada em russo, chamada Catarina a Grande, que cobre toda a vida da imperatriz, mas por enquanto só tem a primeira temporada disponível. Великий князь Петр Федорович. Мы завоюем весь мир. И великая княжна Екатерина Алексеевна. Здравствуйте, братцы! A outra é uma minissérie em 4 episódios que está em cartaz na HBO. Talvez para se diferenciar da outra série, a HBO manteve o nome original em inglês, Catherine the Great. O foco recai mais sobre o final da vida da Catarina, quando ela se envolveu com o marechal Gregory Potemkin, o mesmo que, mais de 100 anos depois, batizou um navio de guerra russo, que foi eternizado no filme Encoraçado Potemkin, de Sergei Eisenstein. Bom, quem faz a Catarina é uma atriz que está se especializando em grandes monarcas, a britânica Helen Mirren. The crown was never hers by right. This is my country. Russia must be ruled by a man. I will not share my throne with anyone. E o curioso é que a Helen Mirren é de ascendência russa. O pai dela era russo. E o verdadeiro sobrenome dela é Mironov, que ela anglicizou para Mirren. Bom, a série Catherine the Great tem cenários suntuosos, figurinos deslumbrantes. Foi quase toda filmada na Lituânia. Mas tem também algumas locações em São Petersburgo, que era a capital da Rússia na época da Catarina Grande. Isn't she even likes men? She eats them and spits them up. Sounds like an interesting proposition. You are a very attractive man. Bom, e o famoso apetite sexual da imperatriz? A Helen Mirren diz que a imperatriz foi injustiçada pela história, que ela não era nenhuma ninfomaníaca. Ela só uma mulher que aproveitou o poder para ter um pouquinho de prazer na cama, coisa que quase qualquer homem teria feito mesmo, né? Então fica a dica, série Catherine the Great, na HBO. I did what I did, and I wouldn't have had any of it any other way. Daqui a pouco, a maior exposição com blocos de Lego do mundo tem entrada grátis na próxima terça-feira. Mas antes, aquele nosso giro por algumas exposições internacionais. Batman, Aquaman, Super-Homem, Mulher Maravilha, Coringa? Coringa? DC, claro, né? Heróis e vilões. Da DC. Editora DC, claro. Olha, eu aprendendo, gente! Só que montados com Lego agora, né? São quase 2 milhões de blocos e muita imaginação. É para pirar criançada e adultos também? Já pirei. A maior exposição do mundo com as peças de Lego está na Oca, no Parque do Ibirapuera, aqui em São Paulo. São 138 obras, você sabe, né, Cunha Júnior? Assinadas pelo artista norte-americano Nathan Sawaia. Olha esse nome. E na terça-feira agora, a entrada é gratuita. Qual é o seu superpoder? O da exposição The Art of the Brick, DC Superheroes, claramente é transformar adultos em crianças. Isso porque ela une duas paixões da alma da gente. Brinquedos de montar e super-heróis e vilões de história em quadrinhos. So Nathan, I heard that when you were a kid, you asked for a dog for your mom and she didn't give it to you and then you built it by Lego. Is that true? Yeah, yeah. I had a Lego city, so I tore down the city, used those bricks to build a life-size Lego dog. Talking about superheroes, how a lawyer became an artist. Is there a secret potion or something on it?
I was practicing law and I just wasn't happy. I would come home at night and need some sort of outlet. You know, some people at the end of the day, they go to the gym. For me, I would come home and I'd create something. I would draw something, I would paint something. And then one day I thought, well, I'll sculpt something, and I used Lego bricks, this toy from my childhood, but I used it in a new way. Yeah, I keep about 10 million Lego bricks in the studio of all shapes and colors. That way, when I'm working on a piece, I don't have to think or worry about running out of pieces. I just grab what I need and keep going. I wanted to create a new show that really explored good and evil, and heroes and villains was the logical way to do that. And what better place than the pages of comic books? And so I'd had a previous relationship with DC Comics. I loved Batman as a kid, and I thought, I want to make DC Comics superheroes out of Lego. And here we are, an entire exhibition. Eu sou fã da Mulher Maravilha, faço todas as corridas da Mulher Maravilha. Sou fã do Antena, sou fã de todos. Eu monto Lego, muitos Legos. Então essa é uma exposição que vai trazer muito entretenimento para a família, para as pessoas de todas as idades. Não somente para as crianças, mas para nós adultos que somos crianças também. Lego sempre foi sinônimo de criatividade, de riqueza de detalhes, e é o que a gente encontra aqui, né? Qual foi o seu lugar preferido dessa exposição? O lugar que a gente tá, né? A Batcaverna, a Gotham, é um lugar maravilhoso. Até a iluminação ajuda para deixar esse clima mais sombrio. Nathan acha tão importante inspirar as pessoas que ele espalhou por todas as salas da exposição balões com frases de autores, filósofos e até dele mesmo. Você consegue fugir dos problemas e da rotina, lembrando de tudo que você já viveu quando você era criança, quando você era jovem. Então é uma memória afetiva. Mas você gosta mais do super-herói ou do Lego? Eu prefiro o Lego, pra ser sincera. Sempre foi uma brincadeira que esteve presente na minha vida, na minha infância. E eu acho que você vê de uma maneira tão complexa e grande e fascina também, porque a gente tá acostumado em construir uma casinha, em construir um carro. Aquele Coringa, e ainda mais que tá vindo um outro filme aí, aquele Coringa que tava ali, eu fiquei muito impressionada aquele do... Eu fiz selfie. Então, você ia falar isso, eu ia perguntar, essa é a minha próxima pergunta. Dá pra gente fazer muita foto nessa exposição, né? Dá. E no próximo bloco, a visita mais ilustre da semana, a filósofa e ativista Angela Davis esteve em São Paulo e no Rio de Janeiro. It was a historical accident that I was pushed to the fore. It was a consequence of my being targeted by the racist political repression of the United States. Marielle Franco presente. E esta semana, a filósofa norte-americana Angela Davis comoveu um público de aproximadamente 15 mil pessoas no gramado do Parque Ibirapuera. Angela veio a convite da editora Boitempo, que é responsável por publicar no Brasil obras da ativista. Angela Davis amplificou a ideia da potência e resistência da mulher negra como força matriz para as transformações que essa sociedade tão desigual precisa. Reflexões que conversam com ideias nos anos 70 e 80 de feministas negras brasileiras como Sueli Carneiro e Lélia Gonzalez. É, a passagem da Angela por aqui uniu muitas pontas. I would simply like to thank all of you who struggled so long and so hard for my freedom. And I know that we're all gonna get out and start struggling for the freedom of all of our sisters and brothers. Now that we've won this victory, we know that there will be many, many more sweet victories for the people. Boa noite. Thank you for the enthusiastic welcome this evening. A eterna musa de todas as lutas pelos direitos dos negros, sobretudo das mulheres, foi recebida como estrela por uma multidão que enfrentou a noite fria para ver Angela Davis.
Eu saí de casa, assim, correndo pra vir ela, pra ver ela. Me sinto emocionada. Me sinto muito honrada de conhecer ela hoje, mesmo de longe, né? Mas imagine, membro dos Panteras Negras. Angela Davis é uma mulher que o Brasil está conhecendo agora melhor, mas que durante muito tempo a elite desse país fingiu que não existia, quando as discussões aconteciam na década de 70, de uma mulher que foi perseguida pelo FBI durante 18 meses, passou por um julgamento que só foi depois baseado no O.J. Simpson, quase igual. E essa mulher que basicamente traz para o mundo essa vitória de uma mulher que conseguiu contar a sua história de que ela não era uma bandida, de que ela não estava do lado dos algozes dela, que na verdade os algozes é que estavam cometendo o crime maior da sociedade, que é o racismo estrutural presente até hoje. I want to express my gratitude to all of you who identify with movements against racism, against capitalism, against heteropatriarchy, and to those of you who recognize that if we do not join our indigenous sisters and brothers in urgent efforts to save the planet, all movements for justice, equality, and freedom will have been in vain. Interessante, assim, ver o Ibirapuera lotado para ouvir uma mulher negra da relevância da Angela Davis. Acho que é um marco super importante para o país, sobretudo nesse momento. Uma voz da luta contra o preconceito, o racismo, né? E é uma mulher de ontem que fala a mesma coisa que acontece hoje. Eu acho que ela tem esse poder de ser uma mensageira de uma palavra muito importante, que é do feminismo negro. Eu acho que todo o conjunto de pensamentos que a Angela traz e a experiência de luta dela tem que ser referência para a gente entender o ponto de partida que é a luta negra e a luta antirracista para se compreender qualquer luta e qualquer movimento de superação social. I don't see myself as an individual as deserving that kind of attention. It was a historical accident that I was pushed to the fore. It was a consequence of my being targeted by the racist political repression of the United States. Marielle Franco presente. Ah, Cunha, uma mulher negra, que inspiração, para todos, né? Mas a gente se vê ali, nessa força, nesse lugar, é tão importante. Ela é cada vez mais importante para o mundo inteiro, especialmente para o Brasil. Isso aí. E agora? Abriu sexta-feira, aqui em São Paulo, a exposição Superfícies do artista visual Vic Muniz. São 22 trabalhos inéditos que ele fez ao longo deste ano. Vic reflete nessa série o que é real, o que é imaginário. Você explica isso? Ah, vou explicar um pouquinho, porque vocês vão ficar um pouco confusos observando os quadros. Porque parece que é pintura, mas não é. O que é? É fotografia. Eu estive lá na exposição, na Galeria Nara Häusler, onde estão as obras, e eu mostro para vocês semana que vem, tá? A minha conversa com o Vic Muniz. Agora a gente mostra algumas imagens dessa exposição. A gente vai ficar esperando, então, pela sua matéria na semana que vem. E amanhã a gente está de volta. Tchau, tchau. Um beijo.